Fala aí galera, belezinha? Felipe Brazuca, gravando esse vídeo para vocês aqui para falar sobre trabalho, ok? Falar sobre fazer o que você ama, não somente o que você gosta, fazer o que você ama. Por que eu tô falando isso? Eu conheço muitas pessoas que estão trabalhando, talvez até você seja um exemplo disso, fazendo um trabalho que não está satisfeito com isso, fazendo algo somente pelo dinheiro. E se tem uma coisa, pessoal, que eu falo para você, que eu quero falar para vocês aqui nesse vídeo, que é o ponto principal, é que não faça nada pelo dinheiro em si. Faça pela causa. Qual é a sua causa? Por que você está fazendo o que você está fazendo? O pessoal pergunta: como é que você, Felipe, como é que você tem tanta disciplina? Como é que você tem tanta consistência? Consistência? Constância. Como é que você tem tanta constância para fazer o que você faz? Toda vez que eu te encontro, você está falando sobre as aulas de português. Toda vez que eu olho no seu canal no YouTube, tem mais vídeos de português. Toda vez que eu vou ver a sua plataforma, que é o curso pago que você tem mais coisas no seu curso. Por que você faz isso? Porque o que é que te motiva? O que é que te traz tanta energia para fazer isso? E galera, em outras palavras, se resume a causa. Eu faço isso por uma causa, e somente uma causa: fazer com que as pessoas aprendam português de maneira mais rápida, mais fácil, fazer com que vocês alcancem o objetivo de vocês e, como eu sempre menciono nos vídeos, aprender muito mais que português através do português. Essa é a minha causa, entendeu? Cada pessoa tem que ter a sua causa. Isso é o que me leva a gravar vídeo, isso é o que me faz trabalhar muito, isso é o que me faz passar horas e horas editando vídeo. A satisfação que eu tenho de ver vocês deixando comentários, falando sobre que chegou no Brasil, que aprendeu muito, que tudo foi bem, que conheceu várias pessoas, que usou várias expressões e tudo deu certo. Cara, eu fiz uma leitura recentemente, uma pessoa entrou em contato comigo contando história pessoal e que a leitura tinha servido muito. E para você ter ideia da coisa, a leitura, tipo, não fui eu que escrevi a leitura, não fui eu que escrevi esse texto. É um texto que eu li de uma pessoa. Claro também que eu deixei os créditos, mas só para você ter ideia, que através de outra pessoa você consegue beneficiar outras pessoas. Ou seja, essa pessoa que escreveu, ela não tem ideia do impacto que isso pode trazer na vida de outras pessoas. Da mesma forma que os vídeos que eu gravo aqui na internet, cara, não tenho ideia do impacto que pode trazer. Eu não tenho ideia da quantidade de pessoas que se motivam a seguir adiante, a fazer o que querem fazer, a seguir os seus sonhos, vendo os vídeos que eu publico aqui na internet. É o que eu gosto, é o que eu sou apaixonado por isso. Eu gosto muito de ensinar, e não necessariamente somente português. E você tem que descobrir a sua paixão. A minha é ensinar, não importa o que seja, mas eu gosto de ensinar. Se eu sei uma maneira de fazer algo, é uma maneira mais simples, é mais rápida, mais efetiva, eu vou ensinar as pessoas isso, e com muito prazer. Mas tem um detalhe: eu só vou ensinar para as pessoas que realmente querem aprender. É dessa forma, porque eu lembro na Colômbia, aconteceu comigo de dar aulas, algumas vezes, de dar aulas, e eu vejo que a pessoa não está interessada em aprender. A pessoa está pagando. Mas quando você não faz o que você faz pelo dinheiro, essa é a grande vantagem, porque você não vai odiar o seu trabalho. Porque não tem coisa pior do que você estar fazendo o seu esforço ali para que as pessoas aprendam o idioma e a pessoa não está interessada em aprender. E você vê o seu esforço indo pelo ralo. Mas se você trabalha somente pelo dinheiro, você pensa: ah, ela vai pagar? Então pronto. Ou seja, se eu receber o dinheiro, eu estou bem. Mas não é dessa forma, porque cedo ou tarde você vai se cansar disso e você vai ser uma pessoa frustrada. Eu vou contar para vocês uma história. Olha só, eu trabalhei muito tempo com os meus pais e eu fazia algo que eu não gostava, eu não era apaixonado por isso. E todo o tempo que eu estava trabalhando com eles, ok, eu não vou falar todo o tempo, mas muitas vezes, pelo fato de eu não gostar do que eu estava fazendo, e eu sou o tipo de pessoa que, se eu não gosto do que eu estou fazendo, é muito notável que eu não gosto do que eu estou fazendo, tipo, eu não tenho vontade de fazer, eu faço, eu esqueço, eu não tenho atenção. Então eu escutava muita coisa do tipo: você não sabe trabalhar, você não tem dedicação, você não sabe fazer nada, não sei o quê, você tem que ter mais responsabilidade, você tem que... Então faltavam muitas coisas, eu levava muito carão dos meus pais com relação a isso. Mas por quê? Era algo que eu não estava interessado. Então talvez você esteja numa situação que você está fazendo algo que você não gosta. E pessoal, as pessoas notam, ok? Eu espero que quando eu grave os meus vídeos aqui, todos os vídeos que eu já gravei aqui na internet, que vocês notem que eu gosto do que faço.
porque eu realmente gosto de fazer isso. E da mesma forma que você nota que eu gosto do que faço, outras pessoas notam o que você faz e elas sabem se você gosta ou não daquilo. E eu não sei vocês, mas eu mesmo, eu não gosto de estar sendo servido por alguém que não gosta do que está fazendo. Eu não gosto de ser um incômodo para ninguém. Então imagina, você chega num restaurante e o garçom lá vai te atender mal, entendeu? Ou seja, cara, se é para me atender mal, eu não quero nem que você me atenda. Você como garçom, você como em qualquer posição que você esteja, qualquer trabalho que você esteja, que você tenha, você tem que saber que você está em contato com pessoas. E a sua decisão, o que você está fazendo naquele momento, vai influenciar o dia daquela pessoa. E muitas vezes, desculpa, não somente o dia, mas também muito tempo. Porque tem vezes que você lembra de situações em restaurante e, cara, coisa inesquecível, cara. Eu nunca vou esquecer daquele dia que o garçom chegou lá reclamando de tal coisa, não sei o quê. E você fica pensando, será que o cara que fez a cagada, será que ele sabe que até hoje eu tô pensando nisso? É muito provável que não. Pessoal, da mesma forma que você pode fazer um efeito positivo, você pode trazer um benefício para a vida de pessoas e você não tem nem ideia que isso foi algo benéfico, você também pode ser uma pessoa que vai trazer coisas negativas. E não queira ser essa pessoa. Sabe, antes eu ficava com raiva das pessoas que me tratavam mal, entendeu? Mas hoje em dia eu fico feliz por não estar no lugar delas. Eu fico, caramba, que bom que eu faço o que eu gosto, que bom que eu não tenho uma cara chata, eu não fico irritado com as pessoas. E se eu for ficar irritado com alguém, eu tento me controlar e não propiciar, essa é a palavra, não propiciar um momento negativo com as pessoas. E eu acho que todo mundo, não sei com que você trabalha, muitas pessoas veem os vídeos aqui do canal, mas pessoal, leve em consideração que se você está fazendo isso que você está fazendo somente pelo dinheiro, é algo muito ruim, é algo que pode trazer muitas coisas negativas, tanto para você como para as pessoas. Como é que eu encontro a minha paixão? Cara, eu volto para o que eu sempre converso com o pessoal. Imagine que você ganhou na loteria e que você não precisa mais de dinheiro. O que é que você faria na sua vida? Então muita gente fala, ah, eu viajaria pelo mundo inteiro, ah, eu ajudaria as crianças na África, não sei o que e tal. Cara, tudo isso você pode fazer agora, mas é tudo questão de prioridade. O que é que você quer fazer? Como é que você quer fazer? Será que você está disposto a abrir mão de várias coisas para fazer isso? Minha recomendação, galera, é que vocês leiam muito, porque quanto mais vocês leem, eu falo sempre que a solução da vida não é viajar, porque tem gente que pensa que somente viajando que você abre a mente, e eu acredito que não. Primeiramente você tem que abrir a mente aqui, ou seja, você abre a mente, você começa a viajar mentalmente primeiro, para depois viajar fisicamente, porque tem muita gente viajando fisicamente que não abre a mente, entendeu? São pessoas que reclamam, pessoas negativas. Eu evito ao máximo estar junto dessas pessoas. Como falam por aí, né? Que você é a média das 5 pessoas que você mais se circula. Você circula, né? E eu fico pensando, peraí, mas essa regra é somente para as pessoas que eu estou fisicamente? E eu acredito que não. Porque mais importante do que estar fisicamente com alguém é estar conectado mentalmente com alguém. É aí que entram as leituras. E claro, se você for ler alguma coisa, espero que você leia coisas que vão trazer benefício para a sua vida e para a vida de outras pessoas. Leia em português, ok? É muito importante que você leia em português para que você use o idioma para alcançar algo muito maior, como eu sempre falo para vocês. Ok, então voltando aqui, outro tema. Tem pessoas que vão para o Brasil conseguir trabalho, né? Eu não tenho muita experiência procurando trabalho, porque eu trabalhei com os meus pais no Brasil e agora eu tenho meu negócio na internet de aulas de português, vendendo meu curso. Então eu basicamente sou meu próprio chefe já faz muito tempo. Trabalhei para outra empresa em Curitiba, em São Paulo, por 8 meses, 9 meses. Mas eu digo uma coisa, eu contrataria uma pessoa que tivesse atitude, uma pessoa que seja proativa, não uma pessoa que seja reativa. É uma pessoa que vê o problema e faz alguma coisa. Não é uma pessoa que fica esperando para que você fale alguma coisa para que ela faça alguma coisa, entendeu? Outra coisa, saia da mediocridade. Galera, desde o colégio a gente é acostumado a fazer o que as pessoas pedem pra gente. Se é pra traga 2, a gente vai lá e traz 2. Traga 5, a gente vai lá e traz 5.
por que a gente não faz mais? Desde o tempo do colégio a gente é condicionado a fazer isso. Os professores falam, você vai ter que ler sobre isso, você vai ter que escrever sobre isso. A quantidade de linhas é tanto. Aí você escuta o pessoal perguntando, né? Falando disso aqui agora, eu lembrei, porque tem nas aulas de português, o pessoal perguntava, é pra ler sobre o quê? Cara, escolha o tema do seu interesse. Outra coisa, no tempo do colégio, né? É pra escrever quantas linhas? Aí o professor falava, 15. Eu mesmo, quando eu tava no colégio, quando eu tava nessa cabeça assim de fazer somente o que as pessoas me falavam pra fazer, eu ia lá e escrevia 15 linhas. E o texto que eu fazia, tipo, as letras bem grandes e bem, tipo, com muito espaço pra comer mais espaço, entendeu? Pra que eu pudesse fazer mais e menos. Mas aí que tá, será que isso vale na vida real? Não, porque na vida real você tem que prometer menos e trazer mais. Você tem que surpreender as pessoas. E falando disso na questão de trabalho, se você está no Brasil procurando trabalho, primeiro, procure alguma coisa que você goste de fazer. Segundo, se você encontrar alguma coisa que você não está gostando de fazer, encontre uma maneira de gostar do que você está fazendo, de alguma forma. Como é que eu posso fazer isso mais interessante? Como é que eu posso fazer isso mais divertido? Você tem que se conhecer. Quanto mais você se conhece, mais você sabe. Desculpa o barulho aqui, pessoal. Quanto mais você se conhece, mais você sabe o que você precisa, entendeu? Pra estar bem. Então, o que eu faria? Você não vai somente enviar um currículo por e-mail. Por quê? Isso é o que a grande maioria das pessoas fazem. Galera, olha só, eu tenho um pensamento muito simples. Se o que a maioria das pessoas fizesse fosse o correto, todo mundo teria o trabalho dos seus sonhos, porque a maioria das pessoas estão fazendo isso, é correto, então a maioria das pessoas que eu conheço tem o trabalho dos seus sonhos, são felizes da vida, mas não é isso que acontece, é a minoria, é a grande minoria de pessoas que faz o que elas gostam, mas por quê? Porque não seguiram as regras, porque não fizeram o que todo mundo fez, entendeu? Então, quando você pensa, o que o pessoal está fazendo aqui para conseguir trabalho? Manda e-mail. Aí você faz, ok, beleza, então eu vou mandar um e-mail, eu vou no lugar falar com a pessoa, se eu não encontrar a pessoa, eu vou voltar no outro dia, eu vou ligar para a empresa, eu vou tentar falar com o chefe. Por quê? Somente fazendo isso, você vai estar cortando um montão de pessoas, você vai estar eliminando um montão de pessoas, você vai estar se destacando, entendeu? Então, quando você faz isso, você é notado e as pessoas vão te contratar. E ainda se não te contratar, as pessoas vão saber que você existe mais adiante, pode recomendar para alguma pessoa, não sei, quem sabe. Porque a primeira dificuldade quando você chega num país, primeiro é o idioma, né? Ok, beleza, já domino o idioma, e agora? Agora eu me senti cômodo para conseguir um trabalho em outro país. Quando eu cheguei na Colômbia, história real, ok? Depois de uma semana eu consegui trabalhar No instituto. Eu passei mais ou menos 6-7 meses trabalhando no instituto. Depois de um tempo, por quê? Eu comecei a notar que eu não estava gostando da metodologia, porque você tinha que usar um livro lá, que eu nem usava, não seguia essas coisas, mas os horários, eu não gostava dessa maneira, entendeu? E muitas vezes eu fazia, eu ainda faço coisas, mas no tempo do instituto, eu fazia coisas que o instituto não pedia para fazer, mas que os estudantes gostavam muito. Tipo, eu mandava e-mail do material que a gente viu na aula, entendeu? Eu mandava recomendação de páginas. Eu sempre estava em contato com o pessoal para as dúvidas. Eu tinha que fazer isso? Ou seja, o instituto estava pedindo para fazer isso? Não. Mas como eu amo o que eu faço, o que eu quero é ajudar várias pessoas o máximo possível, eu fazia isso e gostava, e as pessoas notavam. Então, depois de 6 meses... As mesmas pessoas que estavam tendo aula comigo, que estavam notando o meu esforço, começaram a recomendar para aulas particulares. E eu comecei a dar aula particular na Colômbia. Então depois eu saí do instituto com 2 estudantes, na verdade. Não, na verdade um garantido e o outro era promessa. Comecei com 2, digamos. E depois foi crescendo e conseguindo mais e mais estudantes. E eu consegui me sustentar por muito tempo na Colômbia, tipo 3 anos e meio, morando na Colômbia, dando aulas de português, fazendo o que eu gosto. Mas por quê? Porque você fez mais do que o esperado. Você surpreendeu as pessoas. Então, pessoal, tudo na vida, não leve do jeito mais fácil. Não vá pelo caminho mais fácil.
Tipo, hoje mesmo, eu fiz um passeio aqui, fui pra uma caverna, me meti no meio do mato, nossa, sozinho na moto, tinha chovido, tudo tava molhado, cheio de barro, a moto derrapando, eu com risco de cair na moto. Cheguei no local, não sabia nem como chegar, né? Ou seja, cheguei no local assim, tipo, na área, na região, né? Não sabia nem como chegar nessa caverna. E fui caminhando, abrindo mato, tá, não sei o que, tá. Mas no final a recompensa é muito grande. Aí você pensa, eu passei por tudo isso e tive a grande vantagem de conhecer isso. Enquanto muitas pessoas não quiseram passar por isso, não quiseram fazer isso e também não desfrutaram desse benefício, entendeu? Como eu falo no vídeo sobre disciplina, são três coisas que eu falo para vocês sempre: disciplina, motivação e autoconfiança. Nesse vídeo eu falo muito disso, porque as pessoas não pensam no benefício que vai ter depois de fazer o que elas têm que fazer, entendeu? Tipo, ir para academia. Eu tô motivado para ir para academia, mas a disciplina é muito mais forte, entendeu? Se eu não tenho uma disciplina, a minha motivação pode morrer. Porque muita gente está motivado para ir, mas não vai, entendeu? Eu quero ir, mas eu não vou. Mas quando você tem disciplina, a diferença é essa. Não importa se você está motivado ou não, você vai. Várias vezes eu já me acordei com vontade de ficar na cama. Não tinha nem força, eu nem imaginava levantando peso na academia. E eu penso, caramba, eu vou para academia porque se eu fizer exercício, eu vou ter mais energia, eu vou me sentir melhor, vou ter mais saúde. Não vou me adoecer, não vou adoecer com qualquer coisa, então eu vou lá e vou pra academia, entendeu? E depois quando eu saio da academia eu vejo o benefício. Eu nunca saio da academia pensando, caramba, que besteira que eu fiz, vim aqui na academia. Mas você tem que tomar o primeiro passo. A ideia aqui, galera, é que vocês não sejam, medíocre, ok? A palavra medíocre não é uma coisa de outro mundo. A palavra medíocre é você fazer o que todo mundo faz na média, entendeu? Tipo, tá meia boca, tá normal, entendeu? Não é nenhuma coisa de mais, também não é uma coisa de menos. Tá normal. Você tá seguindo a linha de todo mundo. Como eu já falei pra vocês, grandes atitudes, ou seja, atitudes radicais geram mudanças radicais. Então, se você quer aproveitar do que muita gente não aproveita, faça o que eles não fazem, ok? Aqui na internet, quantas pessoas gravam vídeo de português? Várias pessoas gravam vídeo de português. Mas quantas pessoas fazem o que eu faço nos vídeos, gravando de vários lugares? Quantas pessoas se dedicam em fazer reunião? Quantas pessoas se dedicam em editar o vídeo como eu edito, que dá muito trabalho? E eu sei que dá muito trabalho fazer isso, entendeu? É algo quando você vê que tá... Eu acho que eu tô falando muito alto aqui. É algo que quando você vê que tá feito, você tem orgulho daquilo. E algo que eu falo pra o pessoal é... Isso eu faço na minha vida, eu já devo ter mencionado isso em algum vídeo, mas faça alguma coisa tão bem feita que quando alguém pensa em fazer a mesma coisa, dê preguiça. Porque é isso que acontece. Quando você chega tão alto e alguém... Desculpa outra vez. E alguém pensa em subir a montanha, quando... De duas, uma, a pessoa vai te ver lá em cima, vai ver o que você fez, vai ver tudo que você passou e vai, caramba, eu não consigo fazer isso, é muito difícil, vai levar muito tempo. Ou seja, eu tô procurando benefício a curto prazo. E geralmente benefício a curto prazo não dura, entendeu? Porque é curto prazo, não vai durar muito. Então a pessoa olha e desiste. E a outra coisa, que é o que você tem que fazer, é ver uma pessoa que chegou lá em cima e se motivar por isso. É você ver, caramba, esse cara tá fazendo isso. Ou essa menina tá fazendo isso e chegou até aí. Eu também posso fazer isso. E você vai lá e faz. Que uma pessoa seja fonte de motivação pra você conseguir o que você quer. Eu me inspiro em muitas pessoas. Quando eu vejo pessoas trabalhando na internet, fazendo... Quando eu vejo o avanço das pessoas, eu falo, caramba, que bacana, eu também tenho que fazer isso, eu tenho que seguir, eu tenho que me motivar. Entendeu? E esse é o ponto, galera. Não faça o que todo mundo faz. Em qualquer coisa. Por aí, eu não sei qual é a citação que faz, mas tipo, eles falam. Qual é a citação? Onde você vê a multidão, não é por aí o caminho. Quando você se vê no meio da multidão, é porque você não está no lugar certo. Porque geralmente a multidão, a maioria das pessoas, não estão fazendo o que deveria estar fazendo. Entendeu? Então, para pensar aí e anota.
Anota aí no papel cinco pessoas que vêm na sua mente que faz o que ama. Pessoas próximas, ok? Que é apaixonada pelo que faz. E não somente que fala que é apaixonada, mas que você vê a paixão pelo que faz. Eu tenho certeza que você vai ter dificuldade de lembrar de, caramba, quem, deixa eu ver um amigo aqui que faz alguma coisa que realmente ama, que o olho brilha assim quando tá falando disso, entendeu? Sabe quando você tá falando de algo que você gosta, que você, nossa, brilha os olhos? Não tem. É difícil, porque a grande maioria das pessoas está fazendo o que não gosta. Se você é uma das pessoas que está fazendo o que não gosta, tome uma atitude e comece a fazer outra coisa, entendeu? Ou mesmo no dia a dia você pode mudar. Como eu já falei, você tem que se conhecer para você começar a fazer o que você gosta. Neste momento eu dou aula de português. Eu gosto de ajudar vocês a aprender português. Converso com vocês na internet, pelo WhatsApp, pelo grupo. Vejo o benefício que é gravar esses vídeos. Vejo a quantidade de pessoas que se motivaram a voltar a praticar o idioma. Isso fala, caramba, eu tenho um compromisso com vocês de fazer isso. Vou continuar fazendo isso porque eu gosto e eu vejo que muitas outras pessoas estão sendo beneficiadas por isso. Essa é a minha causa. E não é pelo dinheiro, entendeu? O dinheiro pode soar clichê, mas é consequência, nada mais. Eu nunca fiz nada pelo dinheiro. Ah, eu tô fazendo só pelo dinheiro. Porque, de fato, eu já devolvi dinheiro de estudante quando eu percebi que o estudante não queria aprender. Eu tomo aqui seu dinheiro de volta, eu não quero o seu dinheiro, entendeu? Eu não quero que você... Eu prefiro que você não me pague e eu dê aula e você aprenda do que você me pagar e eu tomar o meu tempo de tentar ensinar português pra você e ver que você não quer aprender, que você não está comprometido. Você chega numa aula, você sabe menos. Você chega numa aula, você tem um montão de dúvidas que a gente já tinha conversado sobre isso, entendeu? Aí eu pergunto, você fez isso? Cara, ah, não fiz nada, não sei o quê. Outra vez, se eu pedir pra vocês, leia dois textos, você lê quatro, você traz, não sei, resumo de outros, tal, que você viu. Aprenda a surpreender as pessoas. Lembre, prometa menos e faça mais. Só gravei esse vídeo, galera, porque eu já vi muita gente fazendo que não gosta e isso tem um efeito em cadeia gigante, ok? Principalmente se você trabalha em restaurante, onde você tem um atendimento, né, o garçom e tal, e, nossa, tem vezes que você tem experiência tão positiva no restaurante e o garçom foi parte daquilo. De fato, os garçons e as garçonetes é o que faz a grande maioria da diferença, entendeu? Eu tô aqui num hotel, um restaurante. Eu não estou me hospedando aqui, mas é um restaurante aqui. E como eu falei, eu acabei de voltar de um passeio. Passeio meio louco aí. Foi bacana. E a menina preocupada, tipo, ah, você está todo sujo. Você pode... Porque eu estava cheio de barro na perna, assim, todo sujo. E ela me deu uma mangueira para lavar a perna. Depois me deu uma sandália para entrar aqui e tal, sem problema, com um sorriso na cara, entendeu? Então essas coisas fazem com que você pense, caramba, tem muita gente boa nesse mundo, entendeu? Não se concentre nas pessoas negativas. Porque tem aquela coisa. Quando você está rodeado de pessoas negativas, é muito provável que você se torne uma pessoa negativa. E se você está rodeado de pessoas positivas, é muito provável que você se torne uma pessoa positiva também. Porque isso contagia. Eu lembro quando eu estava viajando, tinha vezes que eu estava com um grupo de pessoas super bacana, super animado e tal. E de repente eu chegava num grupo de gente assim, morgado, gente assim como sem graça, gente negativa e tal. E na mesma hora tem aquele corte, sabe? Tem aquele choque direto. E você pensa, caramba, eu tenho que estar com gente que me deixe pra cima. Eu tenho que estar com gente que me deixe pra cima, que faça eu deixar outras pessoas pra cima também. Ok? Então galera, queria só compartilhar com vocês aí algumas ideias enquanto eu tomo um cafezinho. Espero que tenha ficado claro. Se vocês tiverem comentários sobre isso, deixa aí embaixo, ok? A experiência sobre o que vocês estão fazendo, sobre o que vocês gostariam de fazer. Se vocês estão trabalhando no trabalho dos sonhos de vocês. Porque, cara, não tem coisa melhor, ok? Eu falo pro pessoal, quando você se levanta, ou seja, quando uma semana pra você, qualquer dia é dia. Quando você está numa segunda-feira e você não está preocupado com a sexta-feira, ou quando você está na quinta-feira e você não está louco porque amanhã é sexta-feira já, que maravilha, depois é sábado. Quando você vive cada dia como se fosse dia, sem nome, ok? Porque é, na verdade, tipo, nome é somente o que a gente dá, uma invenção humana. Mas viver cada dia super bem, entendeu? Não é tipo, caramba, segunda-feira, vou ter que trabalhar, que porcaria.
Porque isso já aconteceu comigo e é horrível. Você se levanta indisposto, você não quer fazer nada, você tem mau humor. E é horrível quando você faz isso. Quando você encontra o que você gosta, você se levanta com propósito. O cara fala, quem é que eu vou ajudar hoje? O que é que eu vou fazer hoje para melhorar essa vida? O que é que eu vou fazer hoje para terminar o dia e falar, nossa, que dia bacana, cara. Tipo, como hoje, eu saí, fiz um passeio, conheci gente no caminho, conheci gente local aqui, sem falar nada de inglês, tipo, me comunicando por sinais e tal. Agora eu tô aqui nesse café, já comi aqui, tomei uma sopa, tô tomando um cafezinho aqui, vou gravando esse vídeo pra vocês aqui, né? E eu tava pensando, aí você pensa, aquela coisa que eu tava falando, a maioria das pessoas não vão fazer isso, não vão tomar o tempo de gravar o vídeo pra colocar na internet e tal, não sei o quê. Por quê? Porque isso toma tempo, toma trabalho, você tem que decidir, você tem que se planejar, você tem que ter a dedicação de fazer isso. E eu sei que muita gente vai parar nos primeiros obstáculos, ok? E você vai ter que ser o tipo de pessoas que vai procurar os obstáculos para passar por esses obstáculos e chegar onde ninguém chega, ou chegar onde poucas pessoas chegam, ok? É muito simples, galera, imagina a montanha. Quando você vê uma montanha e você tem níveis de montanha, você, ok, tem uma base aqui, tem outra base aqui, tem outra base aqui em cima, você vai ver que quanto mais você sobe, menos pessoas vai ter aí, entendeu? Porque as pessoas vão subindo, ok, aqui pra mim já deu aqui, eu vou chegar só até aqui. E assim é na vida. Tem gente que vai subindo, vai subindo, vai subindo. E quando eu falo vai subindo, eu não tô falando de dinheiro, ok? Eu tô falando de realização pessoal. De você olhar pra trás e falar, caramba, nossa, cara, eu lembro quando eu comecei a fazer isso, tá, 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 e agora eu tô fazendo isso, é super diferente e tal, muito melhor, muito mais animado. Até mesmo os vídeos que eu gravo pra vocês aqui, quando eu vejo meus primeiros vídeos, nossa, cara, é muito diferente, entendeu? Porque os primeiros vídeos eu não tenho tanta desenvoltura assim pra estar falando, né? Eu tô aprendendo ali, dá pra ver que a pessoa tá aprendendo e tal. Mas ainda assim, explicando de maneira clara pra vocês português. Mas quando eu me analiso, é claro, você vê a diferença, entendeu? E você tem que apreciar, você tem que valorizar isso. De você pensar, caramba, eu lembro como é que foi pra gravar os meus vídeos. E agora eu tô gravando vídeo em público. Que é outro obstáculo também. Porque o mais fácil seria gravar vídeo em casa, né? Mais seguro. Mas aí eu falo pra vocês, faça o que as pessoas não fazem. Quando vocês se encontrarem numa situação que você fala, ai caramba, não sei se eu faço isso, tenho vergonha, não sei o quê. É nesse momento que você tem que fazer. Porque se você teve vergonha, se você sentiu isso, se você sentiu frio na barriga, se você se sentiu incômodo pra fazer porque você não tá acostumado com aquilo, é claro, aí é que você tem que fazer. Por quê? Porque muitas pessoas vão sentir a mesma coisa e elas não vão seguir em frente, elas vão parar. Elas vão voltar com a cabeça baixa e falar, não, é muito difícil, eu prefiro fazer isso em tal lugar. Entendeu? Então você vai se acostumando, você vai subindo o nível, você sempre tem que aumentar o seu nível, entendeu? Você tem que ter um nível muito alto, sempre. Agora, qual é a... em inglês que eu falava? Aumentar o seu padrão, é o standard. Claro, ou seja, é você... Ok, eu vou dar um exemplo aqui muito simples. Quando você vai no restaurante, você... Ok, comeu uma lasanha. Você gostou, ok. Essa é a sua realidade de lasanha. E você come aquilo, você tá feliz. Até você descobrir outro restaurante que é muito melhor. E você fala, caramba... De repente, a lasanha que eu gostava, que era essa, já não é a melhor. A melhor já é essa. Isso tem que ser na vida também, entendeu? Que você sempre faça coisas que você vá deixando o velho pra trás e você possa olhar pra trás e dizer, nossa, cara, como eu já mudei daqui pra aqui. Esse é o meu nível. Eu quero fazer assim, eu não quero fazer menos que isso, entendeu? Você tem que estabelecer um nível pra você. Pra que você tenha qualidade no que você faz. E isso em qualquer coisa. Relação, em... trabalho também, que também a gente está se relacionando com pessoas sempre. Então, galera, me estendi um pouco aqui. Quando eu comecei a gravar esse vídeo, eu não sabia nem direito o que é que eu ia falar. Sem estrutura, eu não tô lendo nada, não tem nenhum ponto assim e tal. E é um vídeo sem praticamente sem edição. Algumas partes aí eu vou dar uns cortes aí, ou até colocar direto. Mas essa é a ideia, beleza, galera? Faça o que vocês gostam. Faça alguma coisa diferente das outras pessoas. Se você vê que todo mundo está fazendo a mesma coisa, não faça aquilo, faça uma coisa diferente, porque é aí que você vai se destacar. E outra coisa, se conheça. Porque quando você se conhece, você sabe o que fazer
para te beneficiar e para beneficiar outras pessoas também. Beleza? Então, galera, abração. Valeu por ver até o final. Eu sei que o vídeo é um pouco mais longo, mas como eu já comentei com vocês, eu gravo esses vídeos e quem quiser ver até o final, vê. Quem não quiser, só é apertar no X aí e o vídeo desaparece. Então, se você viu até o final, muito obrigado pela consideração de ficar até o final. E se quiser deixar um comentário, seja bem-vindo e vamos discutir sobre isso, sobre fazer o que você gosta, sobre fazer muito mais do que a maioria das pessoas fazem, beleza? Grande abraço, valeu, tchau, tchau. Finalmente cheguei numa caverna aqui, depois de... Ou seja, tá chovendo aqui, olha só, tá chovendo. A pista, ou seja, a estrada toda de barro, na moto, caramba, foi muito difícil. Consegui chegar aqui, ninguém sabia dizer onde é que era. Eu fui perguntando, o pessoal sem entender, fazer assim, tipo, vai ali e tal, não sei o quê. E eu cheguei aqui nesse local, nessa caverna. E sinceramente, eu confesso que eu tava pinando, como a gente fala em português. Porque eu tô sozinho aqui e eu entrei em mata fechada, né? Eu, caramba, ou seja, parece que é por aqui. Porque tá assim, tipo, tem escada, essa escada, né? Tipo, as pedras. Mas tem muita água também e a mata tá fechada. Olha só isso aqui, ó. Não tem caminho aqui. Não tem trilha pra você passar. Olha, nossa. Olha só como é que eu cheguei aqui. Todo sujo. Cheio de barro. Olha só. Mas finalmente cheguei. Todo molhado. E... vamos ver como é que é aqui, né? Tipo, tá meio assustador. Mas... cara, tem um cheiro estranho aqui. Isso aí. Vou ver se eu consigo ver alguma coisa aqui. Olha só, tem outra entrada, ou é a mesma entrada, não sei, separado. Nossa, tá muito bacana aqui. Mas, confesso, outra vez, eu fiquei tipo, caramba, será que eu vou, será que eu não vou? Eu não tô vendo caminho aqui. Mas a pedra tá ali, eu fui tipo abrindo a mata. Cheguei aqui e eu tô com bermuda, né? Tipo, aquele medo da cobra, né? Se aparece uma cobra, alguma coisa, aí já viu. Beleza. Vou colocar... esqueci minha lanterna também, pra variar. Vou colocar a lanterna do celular. Nossa. Decidi voltar aqui porque é muito grande. Eu tô só com meu celular. E o meu celular tá úmido. Imagina se eu apago o celular aqui, eu no meio disso aqui sozinho. Eu fico preso, mas se liga. Ou seja, não dá pra ver muita coisa porque... ai, caramba. Se eu tivesse uma lanterna aqui melhor, mas... olha só. Nossa, tá tudo em silêncio aqui. Nossa, meio assustador. Eu pensei aqui atrás... aqui atrás, vocês não estão vendo nada. Mas eu pensei mais no fundo. Que tem um buraco aqui, ó. Imagina, você... Sem nada de luz e caminhando por aqui, cai sozinho aqui dentro. E você só com uns biscoitos na mochila e na escuridão. E ninguém vem por aqui. Esse lugar tá abandonado. Olha só. Não dá pra ver quase nada. Não dá pra ver um montão de mosquito. Nada mais. E agora tem a volta, né? Olha só. Aí eu tô por aqui e vejo essa sombra. Aí o caramba, que é isso? O pessoal faz oferenda aqui, ó. Aí isso dá pra ver, né? Ok. Vou sair daqui. Eu tô meio assim, tipo... demorou pra chegar, mas cheguei. Realmente o lugar é muito bacana. Quieto. Você só escuta as gotas da caverna. E os morcegos passando pra cá e pra lá. Olha só. Essa câmera não foca. Tá horrível pra focar. Não dá pra ver bem. Olha só. Ah, agora deu pra ver. Se liga.
forma estranha. Como é que essas coisas se formam embaixo aqui de uma. Essa é uma caverna, né? Isso aqui tudo é feito pela água. E brilha. Tem um brilho assim. Não sei se dá pra ver. Acho que dá pra ver na câmera. Agora dá pra ver melhor. Olha a saída ali, ó. O buraquinho. A luz no fim do túnel. O resto. Tudo escuro. E essa câmera do celular não ilumina quase nada. Só pra ver alguma coisa. Olha só. Ah, como é que essas coisas se formam assim então? Olha só. Creepy. Nossa, essa volta vai ser dura, viu? Com essa chuva. A estrada tá cheia de barro. Eu ainda não caí, espero não cair. Mas vamos ver. Ó, impressionante essas coisas. Dá pra ver alguma coisa ainda. Que é isso? Eu não entendo nada. Será que é tipo, saia daqui? Aqui já fico mais tranquilo. Tem luz. Olha só essa saída aqui. Aqui tem outro Buda. Vou saindo agora. Vou voltar. Pra mim já deu já. Nossa. E a chuva não para. Aí. Não sei se melhora essa câmera. Beleza. Uau! Consegui chegar aqui até onde eu deixei a moto. Tinha pegado o caminho errado. Fui lá por cima ali, ó. Olha como é que tá a neblina aqui. Nossa. Pra voltar vai ser osso. Olha só. Valeu a pena, muito bacana. Farei outra vez, mas com uma lanterna 100% carregada e um celular também carregado, porque se meter na caverna é grande pra caramba. Deu pra dar uma noção. Eu fiquei, caramba, será que eu me meto lá sozinho? Ninguém sabe que eu tô aqui. Se acontecer alguma coisa, aí tchau. Sem aula de português, sem Felipe Brazuca, vai pro Beleléu. Daí eu decidi ser mais prudente, né? Eu vou voltar, é melhor voltar. Porque aí eu já tô correndo risco de vida, né? Ninguém nunca sabe. E pelo jeito, como eu falei pra vocês, esse caminho aqui, eu acho que ninguém vem aqui. Porque o lugar tá muito. Tipo, a mata tá fechada, entendeu? Tem um caminho, mas tá escondido o caminho. Então você tem que olhar por cima, mais ou menos, e ir descobrindo o caminho. Então acho que nenhum turista vem por aqui. E pra chegar aqui foi duro, foi osso. Porque é no meio do nada, é no meio de um montão de plantação aqui. E não tem placa, não tem nada. Eu usei o Maps.me pra chegar aqui. E ainda assim, perguntando ao pessoal. Aí eu tô com outro dilema agora. Voltar na chuva ou esperar que não vai passar. Porque tá tudo fechado, a neblina tá imensa aqui. Então não vai parar a chuva. Então se eu ficar por aqui, esperando, vai anoitecer. Aí eu vou ter que dormir por aqui em algum lugar, que eu não tenho nem ideia. Eu acho que é melhor voltar mesmo. Valeu, galera! Obrigadão aí por ver o vídeo até o final. Espero que saia tudo bem. Valeu, tchau, tchau!